tomar sorvete. Como é teu nome? Leila. A gente se conhece de onde? Sei lá, da vila. Como é que tá a vida? Tá bem? Ah, mais ou menos, né? É? Então faz o seguinte, fala pra dona de mim aí, manda um recado pra ela. O que eu posso dizer pra ela? Por que ela não aparece mais lá na vila? Bom, ela pergunta pra ela. Você sabe que ela tá com 90 anos? É? Fez um aniversário ali na casa da sobrinha, Michelle, lembra? De uma menininha que morava lá? Michelle. Michelle Girne. Pois agora, a partir de agora, eu vou desejar para você, para sua família, um abraço, felicidades, foi bom ver você aqui. E qualquer dia eu vou lá, você mora lá ainda? No mesmo lugar. Em frente de? Na venda de Baú. Pronto, esquina mesmo com a venda de Baú. Ali a casa é própria. Não corre isso não, eu não corri isso de vida não.